Faz bastante. Ele ajuda bastante a comunidade. Ele vai dar uma, uma palestra aqui para vocês sobre o mundo dev e tal, a experiência dele que ele tem, ajudar vocês a perseguir algum caminho assim. E, bom, pode começar, né? Se você falar mais sobre você também antes. Boa, então, vou começar igual eu começo sempre. Então, olá pessoas! Esse aqui é tipo um vídeo ao vivo, que é o mesmo cenário, mas a diferença é que eu estou falando exclusivamente para vocês aqui. É, então, pô, muito obrigado pelo convite. Então, é, só contextualizando, contextualizando vocês, para chegar até aqui teve uns 10 e meio dele que eu não respondi, mas eu ó, honrei meu compromisso, cá estou com vocês. <laughs> e Enfim, eu queria saber, manda aqui no chat quem já trabalha na área, quem já faz um estágio, alguma coisa assim, ou quem tá procurando, manda aí, eu um, tô procurando, só pra eu pegar esse feedback de vocês, e eu gosto de interagir, não é tipo aquela Aquela aula chata que o professor fica perguntando pra você. Ah, tem que ficar dando resposta. Mas, assim, segue o seu coração. Se você não quiser interagir, fique em paz também. A única coisa que eu peço, assim, essa obrigação, é se inscrever no meu canal. Porque, ó, eu já tô batendo quase os 71 mil inscritos aqui. Quem sabe com a força de vocês eu não bato essa meta aí. A minha, minha meta do ano era 75. Tipo, eu fui de 40 mil inscritos para 70 até o final. Então, pô, para mim já é sucesso, já. Mas, enfim, é... Dando um pouco mais de contexto aqui, né? Eu tô vendo a galera falando aqui, ó, já trabalhar com Fustec, trabalha, trabalha, tá procurando, estágio, vou trabalhar um dia, é isso aí, Pedro. Se você não for herdeiro, é importante trabalhar, cara. Ter é... que a Jana ainda tá procurando também, procurando. É, acho que esse é o trampo, né? Ainda mais agora, o cenário que tá hoje, tem. As empresas têm poucas vagas para quem tá começando, né? Você vê muito mais vaga pra quem já tá na área ou para quem já tem alguma experiência. E aí, um pouco da minha ideia dessa talca aqui do o mundo das empresas e carreiras de tecnologia, front-end edition, é tentar trazer um pouco de visão minha assim, para vocês. E talvez essa visão ajudar vocês a sei lá, fazer algum projeto, botar no portfólio e você usar ele como referência. Quando eu arrumei o meu primeiro emprego, o site que eu usei para mostrar era literalmente o um site de projeto de curso. assim Literalmente, o projeto do curso que eu tinha feito foi o que eu mostrei no meu primeiro emprego. Então, só para vocês verem que faz sentido. Mas, claro, quando teve o teste na hora, eu tive que conseguir fa fazer o, o, o problema ali na hora também. Né? Então, não é do nada assim. É... Mas aí, seguindo aqui, né? eu queria perguntar para vocês: dado que tem galera que tem experiência e que não tem, quantas pessoas vocês acham que são necessárias para fazer um projeto? Estou por dúvida, assim. Caraca, a galera vai muito na individualidade, né, gente? Vocês não querem. Aí, ó, já apareceu uns, uns, uns aspirantes assim, já mandou dois, depende. No mínimo uma. É, às vezes dá pra você. É, beleza, tá. Pelo menos uma tem que ter, vai. Mas é isso, realmente, né? É um, é um bagulho que depende, né? Porque aqui eu quero falar especificamente de front. Mas, por exemplo, no time que eu trabalho hoje, tem uma pessoa que é gerente de produto, tem quatro pessoas que são pessoas que desenvolvem, né? Pessoas programadoras tem um BI que é uma análise de dados é, é uma pessoa que é analista de dados então ela, tipo ela todas as tarefas que a gente vai fazer a gente tem auxílio dessa pessoa para saber se a gente está tomando a melhor decisão é o quanto que a tarefa que eu estou entregando impacta no resultado geral da empresa e é muito doido porque cada pessoa tem realmente seu ponto né então é... É, é, eu vejo que às vezes tem um galera que fala, tipo, ah, porque deve é mais importante, mas sei lá, velho, se não tivesse essa pessoa de BA no meu time, eu tenho certeza que o time tinha sido desfeito há muito tempo atrás. Então, eu acho que super vale a dica de vocês, principalmente no começo agora. Vale a pena abrir a cabeça e olhar outras áreas e tudo mais. Até uma dica que eu dou: tem um projeto que eu fiz com o pessoal da Lura, que é o próprio Tech Guide. Alguém aqui já, já chegou a ver o Tech Guide antes, só por, por dúvida, assim. Basicamente, se você abrir aqui qualquer carreira dele, ele tem várias dicas, por exemplo se você abrir o de front-end, né, ele te mostra aqui que pô, para você ser front, não é só saber front, é saber front mais um pouco de back-end, um pouco de UX design, mas claro, a parte do front-end tem bastante coisa, tem acessibilidade, tem design responsivo, tem a parte de fundamentos, tem muita coisa. Mas é legal que cada ponto que você clicar aqui, ó, vai ter conteúdo para você aprender aberto no YouTube. Aqui. Então, sei lá, tem coisa minha que eu fiz, tem essa série aqui de kit, kit, kit para sobrevivência. Então para quem está nesse mato sem cachorro aí querendo achar conteúdo e enfim se virar, super fica a dica aqui. E um ponto importante também é que é responsivo. Então, ó, se você abrir no seu celular bonitinho, ó, você consegue navegar, você consegue compartilhar um item específico com alguém. Assim. Então, acho que é o primeiro, primeira dica salvadora que eu posso dar para vocês e espalhe a palavra. Vamos fazer mais gente conhecer esse projeto aqui que deu um trabalho de fazer. É open source, então ele está no GitHub, já tem 1.323 stars. E vocês podem sugerir coisa nova. Tem as, os pull requests que a galera abre aqui. Enfim, tem bastante coisa. Super vale a pena dar uma olhadinha. Mas, enfim, é... eu ia perguntar quantas startups existem, mas hoje em dia, o que tem de startup quebrando está no livro também, né? Então, vou bora pular essa pergunta aqui. <laughs> mas, enfim, só falando um pouquinho mais da, da minha pessoa aqui, né? Hoje eu estou como lead software engineer lá no Nubank. Eu comecei a programar com um bot de tibia. Quem mais aqui jogar tibia? Só para saber. A gente já, já rola uma proximidade aqui. Eu fazia NPC. Eu fazia. Eu subia servidor. Eu devo ter pegado um monte de vírus com ramache, deixando o IP fixo e a máquina aberta. É uma loucura. Mas enfim, hoje em dia, Eu trabalho full lá no Nubank. Mas eu também faço curso na Lura. Eu sou co-host do Tech. Esse foi uma honra, tá? O maior podcast de tecnologia do Brasil. Estou participando lá. Então, participo lá com a Roberta, com o Paulo, com o Inhares. E eu, do ano passado para cá, ganhei um monte de prêmio de programação também. Então, recentemente eu virei Google Developer Expert, na categoria de web. É, e aí a ideia é que, tipo assim, eu vou tentar contextualizar um pouco, só para vocês. Quem se interessar, talvez seja sentido correr atrás de uma dessas coisas. Por exemplo, como eu estou na categoria de web desse Developer Experts, eu posso participar das reuniões que vão definir coisas que o Google está investindo para a web. Assim, então, as novas APIs que vão para o navegador. Eu consigo saber, tipo, antes de ser comentado, um bagulho público, assim, sabe? Então, é um bagulho bem legal e você poder interagir com a galera que faz parte das SPECs também. É um bagulho que eu curto muito. Isso rola também no GitHub Stars, que é outro programa que eu faço parte, mas o GitHub Stars é muito mais específico do GitHub, então. é O meu GitHub em si ele é basicamente um GitHub beta. Tipo, tem um monte de feature beta que, que eu tenho aqui habilitada para testar, e aí eu passo feedback a galera e tudo mais. E o Microsoft MVP. Você tem acesso a várias coisas da, da Microsoft, tipo Spark. Não sei se a faculdade de vocês tem e tal. Mas, enfim, tem acesso a Windows, os bagulhos, e alguns outros softwares, e LinkedIn, enfim. Tem bastante coisa. Mas o mais importante é participar das comunidades. Assim, então, cada uma das comunidades tem tipos de pessoas diferentes. E me bota em contato com muita gente massa. Assim, tipo, eu sou super fã do, do, do React Native, né? E por conta do GitHub Stars, um dos criadores do React Native, que é brasileiro, que é o Tadeu Zagalo, veio trocar ideia comigo. Então, tipo, eu sou só um débito piniquinho aqui, e o Tadeu também, mas hoje ele tá trabalhando lá na. Acho que ele tá na Klarna ou ele tá na Apple, não sei onde é que ele tá agora, mas ele já trampou nas duas. E aí. Enfim, só dando um pouco de contexto aqui, que não é só carteirada, eu gosto muito de fazer parte, porque agrega de certa forma na minha carreira, assim, sabe? Tipo, eu sou exposto a experiências legais por fazer parte desses momentos, junto com a Luiz Stars também, que é a galera. Que foi aluno da LURA e contribui com a comunidade, tal como eu tenho o trampo do canal e várias outras coisas que eu faço, tipo palestrar em universidade e outras paradas, ajudar quem está começando aí. Mas enfim. É, hoje em dia, né? A gente vê muito falar de front-end, back-end, data science e tudo mais. Vocês têm noção de como é que era nos anos 2000? Tipo, qual era o cargo que você tinha, se você fosse dev nos anos 2000? Manda aqui no chat se pode dar uma, uma olhada aí. Pô, a galera pegando vírus no Clique Jogos. Pô, Clique Jogos era fogo. Tinha um meu que ele baixava jogo em Flash e subia no Orkut. E ele ganhou tipo meio milhão de reais fazendo isso. Ele baixava o jogo em Flash, subia no Orkut e ganhou uma bica de dinheiro. O cara era muito bravo. É... Aí a galera aqui, o adepto do Linux. O Brian mandou Digitador. Pô, Digitador pode ser uma boa também. ou Hoje em dia é ser o sênior participante de reunião também. Tem algumas empresas que você começa a ficar muito bom em participar de reunião. Na real é isso, tá? Quanto mais alto o cargo, mais você participa de reunião. O garoto da TI também é bom. Ou o garoto da TI também, né? Sempre tem o, os dois aí. É... Consertador de impressora também, porque é isso, né? Você não só trabalhava com tecnologia. Você... A tecnologia era o mouse, aquela bolinha do mouse que fazia a craca bizarra. Enfim, tinha muita coisa que rolava. É... Mas basicamente. Era, era web designer, webmaster e programador. Tinha esses três termos, assim, né? Era super genérico, né? Programador, programadora também aqui colocar. E era web designer quando você fazia site, e webmaster quando você tomava conta da infraestrutura inteira do, da, do, da empresa, porque antigamente não tinha WS, não era botar na nuvem. Era realmente você ter o computador físico e guardar os projetos ali e tudo mais, né? E programador, porque você podia fazer software para desktop. Quem aqui já passou raiva com um, um VB da vida aí? Passa no um, um AspNet Forms da vida? Quem, quem nunca odiou? Enfim, eu já passei raiva com ele também. Mas uma outra parte legal é que a web era meio isso aqui, né? Tipo, tudo era GIF, tudo era quadrado, tudo era meio feio. Mas tudo bem, a gente acessava, usava mesmo assim. Se você quiser ver como é que eram alguns sites antigamente... Tem um site que é o Web Archive. Então, você pode ver lá, tipo, como que era o UOL nos anos 2000, sabe? Doidona assim. E nesse tempo mais antigamente, olha aí, o Matheus Cater, ou Cater, eu não sei, desculpa, perdão. Mas aqui, ó, tem o Wayback Machine, exatamente, o próprio. É, e o foco nessa época era muito desktop, né? Então, tinha muito programa que era isso aqui. Eu tenho certeza que você conhece alguém que tem o um mercado, que o software do mercado tem esse design aqui, ó. Esse é o layout da parada. Ou, quem aqui já comprou numa Fast Shop, que, tipo, todo funcional, todo funcionário de lá é basicamente o Mr. Robot, né? O, acho que tanto tá da Fast Shop quanto tá a Casas Bahia, assim. Que, tipo, a, mano, a galera mexe no terminal como se eles fossem, tipo, deuses da linha de comandos, tá ligado? Mas basicamente é um sistema que roda no terminal e persiste o estado e muda a tela, assim. Mas, pô, eu tiro meu chapéu, é um trampo grande, tá? Pesado. Mas enfim. É... E aí, né? Se você fosse criar um software para desktop, né? Vai mandando aqui o que, o que vocês imaginam que, que era necessário para criar um software desktop. Eu já vou dar uns spoilers, que mesmo no passado, mesmo nessa época aqui, ó, o que você precisava era pesquisa, layout, front-end, back-end, banco de dados, versionamento, testes, análise de crashes, bugs e deploy. O que rolava é que muita gente não fazia isso. Mas se você fosse fazer de verdade para botar em 100 mercadinhos e ganhar o FIM mensal da parada ali, você tinha que ter isso aqui. A diferença é que essas coisas talvez não necessariamente tinham esses nomes aqui. E acho que esse é o ponto de, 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 é um ponto que eu quero botar na cabeça de vocês, né? É, a galera fala muito do ah, tal coisa é hype, tal coisa é tendência, mas as coisas elas mudam de nome. Mas aqui estão tá os conceitos, tipo, isso aqui são coisas já consolidadas que você consegue achar uma explicação fácil é, na vida assim, né? E aí se vocês se perguntar quem fazia isso, basicamente era, né, o web designer, o webmaster o programador. Então, tudo isso aqui era feito pela própria pessoa. Não à toa, nos cursos de informática, você vê muito falar sobre debate com stakeholders. Quando eu falo informática, eu falo análise de sistema, ciência da computação, sistema de informação e qualquer outro nome que a gente tem de variante que no final você pode virar dev ou alguma outra coisa. Mas basicamente era isso. Tipo, era um universo onde essas três pessoas faziam um pouco de tudo, assim, né? E a galera aceitava o desafio, fazia, e era isso aí. Só que o cliente é um grande obstáculo nessa etapa, né? Porque eu não sei se algum de vocês já fez freela, mas fazer freela é uma tortura, assim, tipo. Acho que a única empresa que eu faço freela hoje é a galera da Lura. Mas porque, tipo assim, eu conheço todo mundo, então, tipo, é muito mais fácil. Mas freela solto, nossa, é uma tristeza, porque sempre no freela vai ter alguém que vai perguntar: ah, dá pra ficar mais bonito? Dá pra ficar mais rápido? Por que quebrou? Dá pra copiar o Facebook? Sempre tem uns clientes malucos que pedem uns negócios trampo, assim. E aí, você fica, pô, deixa eu considerar o desafio, né? Não é, não é tão fácil assim só sair pegando e fazendo as paradas, né? E aí, né? Eu, essa talca aqui, eu, eu rodo ela há bastante tempo, né? E aí eu, eu peguei 2019 como um ano-chave ali. E aí eu queria perguntar pra vocês, né? Tipo, o que, que você acha que é necessário para sei lá, rodar um site ou um aplicativo em 2019? O que, que você acha que mudou? Lá dos anos 2000, onde a gente tinha toda essa listinha aqui, para 2019, o que, que você acha que mudou? Um exemplo, eu vou dar a Uber aqui. Ó. Repara que tem uma animação, tem o um mapinha, tem uns bagulhos diferenciado aqui. Já não é mais a tela onde o funcionário da Casa dos Bahia vira um expert em terminal. É, aí o Matheus Cater já mandou ali ó, o Wix, se você usar o Wix, aí, você é jabá, você está fazendo jabá no meio da palestra aqui, é isso mesmo. É, tem o Brian aqui mandando o back-end, banco de dados front-end. O Felipe mandou clientes mais exigentes. Isso é verdade. Os, os... Não, tudo bem. Pode fazer o Jabá só, né? Vamos, vamos dividir os lucros aí, né? Nosso lucro. É, enfim. O Felipe mandou de mobile aqui também. Então, as coisas elas foram mudando, né? Mas na prática, eu te juro que ainda é a mesma coisa. A diferença é que para pesquisa você tem o nominho. Para layout você tem a pessoa de UX, UI ou o designer por si só. O front-end está segmentado. O back-end está segmentado. A gente tem a divisão de cada uma dessas coisas, né? Porque no final, os produtos são feitos por pessoas. E não só por pessoas, mas por várias pessoas. E aí eu queria perguntar se na grade de vocês, alguém já leu esse livro aqui, ó? É o Mythical Man Month. Alguém já chegou a ver esse livro aqui? Ou já ouviu falar dele? Manda aqui, só para eu ter uma noção aqui. Se você nunca ouviu, manda também, que eu já consigo pegar mais dados aqui. Tem o Brian falando que nunca ouviu. Já ouviu falar, não conheço. Ó, oh, o Saber 2022, mandou o Sim, já li. Mas, boa, muita gente nunca ouviu falar. Esse livro, ele é de 1975. E, basicamente, né, esse aqui é aquela lenda do se três pessoas fazem em três meses, contrata mais três que você faz em quanto tempo? Né? Se três pessoas fazem o trabalho em três meses. Se você botar mais três pessoas, quanto tempo que essas pessoas vão levar para fazer? Era três meses, isso aqui se aplica também. Você que está perdido com esse número aqui, tipo, ah, se uma mulher demora nove meses para gerir a criança, se eu botar nove mulheres, vai gerir mais rápido? O ponto aqui é, é justamente esse aqui, beleza? Tipo, é isso aqui é, é uma prática que acontece no mercado de trabalho. Tem empresa que ganha dinheiro e opera achando que se você botar mais pessoas, vai ficar mais fácil. Mas, na verdade, não. Porque quando você bota mais pessoas, você aumenta a quantidade de pessoas que você tem que conversar entre si, né? Então, você aumenta os canais de comunicação. E são mais pessoas que precisam estar cientes do que está acontecendo. Então, é... botar mais pessoas, normalmente, vai fazer o projeto ficar mais devagar, porque você vai ter o tempo de onboard dessa pessoa. Tem uma série de problemas em botar mais pessoas num, num time, assim, que já está rodando, já. É... E eu queria perguntar para vocês, né? Quantas pessoas são o ideal... Para um projeto grande, assim. Não sei se vocês já participaram de algum projeto grande, mas. Eu disse que botar pessoas dá trabalho, mas quando você acha que seria o ideal para um projeto grande? assim? Aí, ó. O Brian mandou 12. Eu, eu, enquanto, eu já, enquanto vocês vão mandando, ó, 12, 6. Ou oh, o Saber 222 tá afiado, tá? Já mandou 6 aqui. Não faço ideia. Acho que o primeiro ponto aqui é voltar ao, ao, ao dilema do sênior que depende, tá? Depende do projeto, da empresa, do que você quer fazer no final. Mas acho que um ponto importante é que as pessoas elas têm que ter um papel muito claro, e não só no time, mas a empresa tem que ter muito claro o que, que a espera delas. Então, ah, eu espero que a pessoa que programa faça a contratação, que ela entregue as tarefas, que ela escreva a documentação e tudo mais. A pessoa que é gerente, ela tem que cuidar da carreira das pessoas, do projeto, tá então, tipo, é super importante que onde você trabalha, deixe muito claro o que você tem que fazer. E aí, quantas pessoas vão precisar ou não, vai de acordo com quantas pessoas são sobrecarregadas na função delas. E eu acho que essa é uma boa base aqui. E quando eu falo de função, é, lá no próprio livro, né, ele tem um capítulo que ele fala de times cirúrgicos, né? E eu falei bastante dessa questão do nominho, né? Então, é muito engraçado como que desde 85 desde a gente tinha um conceito chamado times cirúrgicos, e o Spotify em 2014 lançou uma parada de Squad Model, né? De modelo de Squad. Onde se você for ler a descrição, é muito parecido. É você ter time pequenos, onde você tem de 6 a 12 pessoas aí trabalhando normalmente, onde cada pessoa tem uma habilidade específica para lidar com o projeto, ou algumas compartilham habilidades, tal como a Genaína trouxe ali, né? De ter ideias diferentes e tudo mais. É, e esse time roda com isso. E parte às vezes de ter duas pessoas é porque se uma tiver com, sabe, lá, bater uma caganeira na pessoa, a pessoa tá passando mal uma coisa assim, a outra pessoa consegue tocar a tarefa e o time não para. Acho que o mais importante é isso, né? Times pequenos é menos canais de comunicação, mais fácil de gerir, e você consegue escalar mais fácil quando você vai na empresa, quando você tá rodando a empresa no dia a dia, né? E olha que bizarro. 75 e 2014, a mesma coisa, com nominhos diferentes, assim. Então, tipo... É importante dizer que né, quem não recorda o passado está condenado a repeti-lo. Então, tipo assim, muita empresa, nesse meio tempo de 75 aqui, ficou tentando recriar a roda. E hoje em dia, todo mundo copiou o Spotify. Mas a ideia é a mesma desde 75, sabe? Tipo, não mudou na prática, assim. E aqui um ponto que eu queria pegar também, né? Já que eu estou falando de história, né? Quanto tempo de história acumulada tem a medicina? Quem, quem tem algum médico na família, pode mandar. Quantos anos você acha que tem a medicina de história, assim? Se a gente for comparar né? tecnologia e medicina. Uns 10 de anos. Pô, desde que a primeira avó a vô, decidiu tomar um chá de boldo, acho que aí começou a medicina, né? Assim, eu tô, gente, isso aqui é Instituto Data ponto, né? Data, eu tô transformação do além aqui. Mas é isso, né? Tipo, já tem milhares de anos. Tipo, acho que esse é o ponto que dá pra gente concluir aqui, né? Tipo, tem muitos anos. é a gente enrola o chá de boldo aqui. É meio que a idade da humanidade, né? Mais ou menos uns 10 mil anos. Então, é isso. Tipo, desde muito antes tem, né? E quando a gente vai, por exemplo, para design UX, design UX não surgiu para fazer aplicativo. A gente já fala de design, de usabilidade, desde que a primeira coisa teve design. Tipo, desde o primeiro machado na Idade da Pedra, quando eles concluíram que ele tinha que ser ponte-agudo para você poder matar um, um tigre dentro de sabre, Já tinha um conceito sendo aplicado aí e que hoje em dia a gente aplica... As heurísticas de Nielsen, e vários outros tópicos que fazem a experiência com um celular, um tablet, alguma coisa, ficar melhor. Mas a ideia é que o, ninguém está criando nada, tá todo mundo trabalhando em cima de algo que já existe. E ainda né, quando a gente pega esse conceito e aplica ele em alguma coisa mais moderna, aí sim talvez você crie alguma coisa. Por exemplo, para facilitar a criação de, aplicati de aplicativos e tal, principalmente no lado do front, você tem o tal do Design System. Que eu não sei se vocês conhecem ou não, mas tem um repositório no GitHub muito massa, que é o Awesome Design Systems. E aqui você consegue ver várias versões open source de várias empresas. Então, tipo, se eu procurar aqui por pelo da Apple, você tem o um Design System da Apple, aqui, o, o, a guideline deles aberto, para você poder usar e tudo mais. Se eu procurar do Stack Overflow, é stacks. O Stack Overflow tem um Design System de código aberto, que você pode olhar e criar o seu próprio Stack Overflow com as paradas que já tem prontas aqui, né? É... E aí, basicamente, né? quando você leva a parte de UX ali, não é só você, ah, criar o design e usar. Não, é você fazer pesquisa com o usuário para conseguir entender como melhorar e tudo mais. Por exemplo, aqui em São Paulo, tem um sistema que não é poupa-tempo. Não sei o, o quanto todo mundo já foi no poupa-tempo, já ouviu falar sobre aí. Mas, basicamente, quando eles precisaram fazer umas paradas do auxílio emergencial durante a pandemia, o sistema que eles criaram era baseado no WhatsApp. Não porque um chat é a melhor forma de você agendar consulta, mas porque as pessoas mais velhas estão acostumadas com o WhatsApp. Então, é muito mais fácil você dar para a pessoa que está mais próximo dela do que você ficar tentando reinventar a roda e criar um bagulho novo, sabe? Tipo... Deu para pegar a ideia? Você consegue... Tal como a galera mandou ali, ó, a ciência é subir nos ombros de gigantes. Então, você consegue tirar vantagem do que a pessoa já tem. E... E bom, falando de outra profissão aqui, né? A gente tem a parte de cientista de dados, BA aqui e tudo mais. Então, é a pessoa que ela vai trabalhar muito mais com essa parte de tratamento de dados, de conseguir consolidar informação e, e pegar essas métricas que a gente tem de mercado mesmo, né? Então, não sei aqui quem assiste o Shark Tank com o Casimiro, porque assim, eu nunca assistiria o Shark Tank sem o Casimiro, acho que esse é um ponto importante aqui, né? A elite do entretenimento hoje em dia aí. Mas é legal porque no Shark Tank eles citam vários desses treininhos de mercado, né? Tipo. É ROI, que é Return Over Investment, que é o TAN, que é o Total Addressable Market. Então, essa pessoa de, de dados, ela vai estar muito próxima desses números aqui, e ela vai pegar essas informações do da empresa e contextualizar para esse, esse cenário mais de mercado e tentar aplicar no dia a dia, trazer um número que faz sentido, trazer um pouco de previsibilidade de gastos, e aí assim, consegue trabalhar modelo para saber, sei lá, coisa de score de crédito e outras paradas assim. Enfim, eu estou falando bem por cima aqui mas é uma pessoa que ela pega esse lado. Ela não é um full dev que vai estar fazendo crude todo dia aí, mas é uma pessoa que ela vai ter que ter, ser muito boa de conseguir trabalhar com essa informação e saber se o que ela está fazendo está certo, né? Porque é, metade dos devs só sabe a regra de três, né? E aqui você precisa manjar um pouco mais de matemática para conseguir fazer as paradas. E bom, saindo de design, essa parte mais de BI e tal, tem a parte de marketing e social media. Então é, mistura um pouco, né? Você vê que design pega um pouco aqui e a galera de social media também olha número, olha conversão, olha engajamento, olha o tal do buzz, né? Que o quanto que a marca tá expandindo e tudo mais. E tá sempre aprendendo como usar uma ferramenta nova, né? Tipo, pô, durante a pandemia a galera aprendeu a usar o TikTok como ferramenta de marketing. É, hoje em dia você não aguenta mais ouvir um coach divulgando um curso no, no Instagram, porque todos os coaches aprenderam que dá pra vender curso no Instagram. Então. Tem tem vários pontos que você consegue ir pegando e e vendo, tipo assim, são profissões de tecnologia, vão além do front, que é o que eu mais falei aqui até agora, né? Mas são profissões novas, essas profissões que eu tô falando, elas têm menos de 20, menos de 30 anos, assim, sabe? Tipo, algumas tem um pouco mais, mas quando você bota o contexto de tecnologia, você transforma como que essa pessoa atua, né? E por mais que eu diga que os coaches estão vendendo curso no Instagram, não tem fórmula mágica. Porque a fórmula de lançamento está em queda. Então, tem, tem vários pontos aí que é para considerar. Então, tipo assim, mesmo na profissão nova, mesmo na parada que parece ter um padrão, a cada dois anos, o, como as pessoas usam a tecnologia muda. Não à toa, as pessoas pararam de usar o Facebook, tal como pararam de usar o Orkut, sabe? Tipo, o jeito que a gente quer interagir com a informação vai mudando e isso é inevitável, assim, sabe? E uma parada que pouca gente fala, mas, por exemplo, é um dos chances do Nubank, por exemplo, é a parte do atendimento. Então. É, muita gente esquece, mas o atendimento é uma das partes mais importantes. Tem empresas que o core delas é ter um atendimento muito bom. E se você tem esse atendimento muito bom, às vezes o produto ele pode até não ser, sei lá o melhor do mundo e tudo mais, mas o atendimento faz as pessoas voltarem a usar. Por exemplo, tem uma empresa de e-commerce que eu prefiro comprar neles, por mais que eu pague mais caro, porque eu sei que se eu me arrepender da compra, o reembolso cai no mesmo dia. E aí eu não sei se alguém já passou por essa experiência. Mas eu evito comprar em outras e commerces porque eu já passei dor de cabeça de não conseguir receber o estorno, assim, sabe? Então, é, ó, o Felipe tá vendendo o curso ali, ó. Quer saber o segredo do meu primeiro milhão? Arrasta para cima. E aí a pessoa te ensina a fazer um milhão vendendo parado lá. Deturpei o chat aqui agora, droga. Mas enfim, gente. É, é, indo além aqui, né? Eu acho que vale a pena falar também, só a parte de segurança, né? Quem é que já teve um site hackeado? Eu, eu já tive, já. Já rolou. Quem nunca teve um WordPress de pra saqueado não teve site na internet. E, e é foda, porque, tipo, mesmo sendo front, é... Pera, caraca, a Universidade Federal já teve... Caraca, pô. Quem não chamou a gente pra fazer? <laughs> pô, desculpa, tô rindo com respeito aqui. Mas é isso, tipo, não dá pra você manjar de tudo. Por mais que você estude, segurança é um rolê à parte. Tipo, metade dos problemas do mundo seriam resolvidos se a pessoa usasse, tipo, isso aqui, ó. Sanitize. Tipo, é basicamente você tirar potenciais coisas maliciosas do input do seu usuário. É literalmente isso aqui, sabe? E e, e... e o nome do processo é sanitize, né? E boa parte dos erros do mundo são erros de SQL Injection. Se eu não me engano, o próprio Felipe Deschamps tem um vídeo que é o hack do GitHub. Que era um moleque... Cadê? Foi isso aqui, foi um menino do ensino médio que ele achou uma falha no GitHub que era... O token da sua chamada, ele vai no corpo da requisição quando se faz uma, uma transação, né? E aí, o GitHub não, sanit, não fazia os sanitários do token deles. Então, o token deles abriu brecha para uma vulnerabilidade que a galera conseguiu explorar, assim. Tipo, e, pô, é o GitHub, tá ligado? Então, só para vocês verem que, que... Enfim, ninguém tá, tá imune, sabe? Tipo, todo mundo pode sofrer algum problema e tudo mais. E hoje em dia, boa parte do problema de segurança está na, nas próprias pessoas, sabe? Tipo, tem empresa que contrata a gente para tipo a pessoa dar ideia em você num bar e a pessoa tentar clonar o seu cartão de acesso da empresa tipo sim existe um teste de segurança que é literalmente isso tipo a empresa contrata um ator ou uma atriz para tentar clonar o seu cartão e tentar entrar na empresa e tipo isso é uma falha de segurança sabe tipo e por mais que você pague pela melhor equipe do mundo cada funcionário é um ponto de falha mas enfim não vou entrar em detalhes aqui só para quem ficar curioso é, ver mais coisa e aí nessa pegada de curiosidades vocês sabiam que a Amazon Paga as contas com a Netflix e várias e... outras empresas. Vocês sabiam que, tipo, literalmente o Jeff Bezos ganha vários bilhões com a Netflix? Quem tinha noção dessa ideia aqui. Só a... Exatamente, só a AWS que paga as contas na Amazon. Todo o resto da operação. <laughs> assim, vou dar o um crédito que a parte de logística deles é muito fodida, assim. Embora eles, né, tenham os pontos deles lá, que eu não vou bater palma aqui mas basicamente isso tipo a Amazon tem uma estrutura tão parruda de infraestrutura de, para botar o site de pé que eles vendem isso como serviço para outras empresas e é o tal do Amazon Web Services né e aqui eu tô saindo um pouco de profissões para modelos de negócio né então eles têm um modelo de infraestrutura como serviço então eles vendem você poder botar o site na nuvem e outras paradas lá né e aí para quem quiser saber um pouco mais Existe toda uma ideia. Assim, eu vou te dar um ponto aqui, tá? DevOps não é um cargo. Se o seu cargo é ser DevOps, tudo bem. Mas DevOps é uma ideia. E a ideia é, é tipo o Batman é uma ideia. E a ideia do DevOps é você ter cada vez mais próximo de quem é dev e de, de código as configurações dos sistemas. Então, ao invés de eu ter que ficar subindo uma máquina na mão e operar ela e instalar tudo, você tem um script do Ansible ou alguma outra ferramenta que descreve como tem que ser. É, o, seu, <laughs> o seu sistema ou algo do gênero assim e aí se envolve toda uma cultura de, de CI, de você testar o seu software de você conseguir garantir que ele tá funcionando e tudo mais, e por incrível que pareça não sei se alguém já, sei lá, desbloqueou o seu 3DS ou algo do gênero assim mesmo esse tipo de projeto open source usa esse princípio aqui para garantir que todo mundo vai estar tá estável, sabe, tipo é legal ver como que um conceito se aplica independente da coisa que você vai fazer, assim e aí, bom, só fechando aqui, tem outro tipo de negócio, né? Por exemplo, o Heroku é um platform as a services. Sei lá, eles usam a AWS, mas você hospede o seu projeto lá. Então, você nem configura arquivo. Você na unha mesmo, clica nos botões lá e faz funcionar. É... E aí, você vai vendo que tem, tipo, vários tipos de front-end e coisas de back-end, né? Então, é... tem tantas ferramentas, mas quando você vai pro dia-a-dia -dia mesmo, você tá sempre fazendo o final de alguma coisa. É sempre ou você Montando um dado para mandar para o back-end ou do back-end montando um dado para o banco de dados, assim. E aí, sei lá, só para caminhar para o final aqui, jogando algumas dicas aleatórias, eu surpreendi indico vocês a estudarem padrões de projeto. MVC, Model View, Whatever, MVVM. É, Todos que vocês veem uma sigla assim, não se apaixone por ela. Tá? Normalmente eu acho até bobo na entrevista a pessoa que ela fica usando muita sigla para falar, assim. É, vale a pena você estudar o porquê das coisas por que, que tem MVC, por que, que tem esse model, whatever, qual que é a diferença de cada um é, das coisas que você está trabalhando ali, sabe é, eu não gosto do Uncle Bob mas os primeiros quatro capítulos do Código Limpo, eu acho que é legal de dar uma lida assim, é, assim se você abstrair a cagação de regra, dá para pegar umas ideias legais tipo, ele fala, ah, nunca faça comentários quando é nunca faça comentários é tipo em alguns cenários faz sentido fazer comentário, mas não para cada linha do seu código, sabe? Então eu acho que é legal você ler com parcimônia assim o, o, o livro e, e acho que é muito isso, assim, sabe? Tipo, não é lendo um livro que você vai conseguir ficar um expert em alguma coisa, mas lendo um livro você consegue pegar pelo menos a parte teórica da coisa e tentar aplicar no seu dia. Uma coisa que eu vejo muito é que, sei lá, por mais que passem os anos, às vezes eu leio o mesmo livro e eu tenho uma interpretação diferente porque a forma que eu vejo software mudou ao longo dos anos também. E a mesma coisa vale para design patterns, por exemplo. Vocês sabiam que, por exemplo, eu podia falar de debounce e Trottle, mas eu posso fazer com vocês o Konami Code. Tipo, para o Konami Code existir, basicamente é a aplicação de um pattern chamado é, The Bounce. Então, se você faz um debounce num site, você consegue criar o Konami Code, sabe? Tipo, e a mesma coisa do GTA, a mesma lógica do GTA. É a mesma lógica do Konami Code, e é um debounce que faz isso, sabe? Tipo, só que esse, esse nome foi dado porque esse tipo de código acontece tantas vezes que as pessoas deram o nome de debounce, e o mesmo serve para throttle, delegate, strategy, são nomes que vocês vão ver muito comuns. Esse livro aqui, ele envelheceu meio mal, mas assim, dá para você ler ainda e pegar umas ideias, mas tem um livro mais recente do Ed Osmani, que vocês podem procurar, que é bem legal, então fica a dica aí, o Ed Osmani tem um livro mais legal de design pattern, especialmente com JavaScript, né? Agora, para mim, o um livro que não envelheceu, tipo assim, ou envelheceu com o Vim, é o Refactoring do Martin Fowler. Que, inclusive, ele tem a versão mais nova dele, que é em JavaScript, então tem duas versões. Tanto em Java, mas só em objetos. E essa JavaScript é meio de Java, mas é com JavaScript. Mas é legal principalmente a parte dos cold smells, né? Porque ao invés de falar como você deve fazer, ele fala coisas que indicam que vai na merda. E é muito mais legal você estar antenado no que pode dar merda do que ficar focando em como fazer certo, sabe? Pelo menos eu gosto e é uma coisa que eu considero muito na vida, assim, sabe? E, bom, é... seguindo a linha aqui de, de dados e tudo mais, né? É importante se preocupar com performance também, que é um ponto que eu não falei ainda, mas, por exemplo, a Amazon, para cada 100 milissegundos que eles demoram para dar uma resposta da página de produtos dele, eles perdem 1% de revenue só que tipo pô 1% de um bilhão de lucro é muita coisa sabe tipo e enfim aqui o mundo expande performance é mais um dos tópicos é... mas acho que o ponto importante para lembrar vocês aqui é que sempre o software mais caro é o software que você faz então para várias coisas na vida sempre até alguém que já fez alguma coisa por exemplo para monitorar erros e bugs tem o tal do Sentry que é uma ferramenta que eu gosto bastante de, de trabalhar e tudo mais então Existem coisas que, tipo assim, se não faz parte do principal da sua empresa, vale a pena você contratar alguma empresa terceira para fazer, porque você vai gastar mais tempo focando no que vai valer a pena. Tal como no meu canal, no meu canal eu divulgo muito a Vercel, que é uma empresa de hospedagem. Então, tipo, ao invés de eu ter que manjar de AWS e pagar para o Bezos, a Vercel tem um plano free que eu uso bastante e funciona para o meu caso de uso, assim, sabe? Então. Acho que vale a pena você lembrar. Eu reforço a dica do Mythical Month, É um livro muito bom. Então, fica a dica aí também. É... E aqui você cai no mundo do software como serviço, né? Essas dicas que eu estou dando aqui no final agora. Tem o próprio Cloudinary, Google Forms, é, o SendGrid. Essa ferramenta que vocês hospedaram aqui é um software open source que vocês poderiam hospedar como serviço, por exemplo, e vender coisa em cima. Talvez a licença desse software não permita. Então, oh, estuda a licença de software, tá? Licença de software é matéria para reprovar e é importante. É... bom e aí ó, a gente está caminhando para 35 minutos e aí, basicamente aqui eu vou pegar alguns outros pontos de teste então pô é legal dar uma olhada na parte de teste de software é... enfim teste de unidade normalmente testa uma função específica do seu código teste de integração você está testando como que seu sistema está interagindo num, num, num espaço um pouco maior como que uma tela está rodando algo do gênero assim e acho que o último tipo de teste que vale a pena comentar é esse end-to-end -end aqui que é mais no tipo tipo Tipo, tipo é ótimo, né? Que é mais de você conseguir realmente subir o seu sistema e ver ele rodando com o robozinho clicando automático ali. E tudo que eu passei aqui tem uma referência, então vocês podem pegar o slide depois e vir pegando. E acho que a única dica que eu dou é leiam também. É, eu citei alguns livros aqui. É legal pegar referência de alguém que já fez, principalmente se, se o livro for bom. Então esses livros aqui são do Maurício Oniche, esse livro de teste aqui. É muito, muito massa mesmo. Foi o livro que eu aprendi com o teste. Não façam como o Brian falou aqui, ó. Testar com o usuário direto. Você vai perder dinheiro aí. E acho que isso é o importante aqui, né? Ninguém tem dinheiro infinito para ter tudo. Talvez no começo da empresa você vai estar mais codando do que fazendo um teste. E aí depois você está mais preocupado em testar do que outra coisa. Então, tem vários pontos aqui que são importantes. É... Mas, se você vê que você está numa sinuca de bico, está muito difícil fazer as coisas, às vezes dá um passo para trás e aumentar o planejamento pode ajudar a dar muitos passos para frente aí. Então, meu povo deixa aqui o meu muito obrigado para vocês, tá? Essa aqui foi foi a talk. Vou falar com vocês. Reforço o convite para vocês se inscreverem lá no meu canal aqui, ó. Eu vou até to tomar a liberdade de mandar o link aqui na descrição para vocês. E lá eu falo de várias outras coisas. Por exemplo, ó, se vocês quiserem ver tour em escritório do GitHub, ó, tem esse vídeo que eu lancei, que é literalmente uma tour lá no GitHub. Teve esse evento lá do GitHub também, que eu fui lá em São Francisco, tipo, duas semanas atrás, assim. É, tem algumas visões minhas de como é que está o cenário de JavaScript hoje e outras paradas que a gente tem é, então quais são as empresas que mais estão contribuindo hoje então é isso tipo eu faço vídeo tanto técnico quanto esse vídeo um pouco mais refletão assim mas que te traz uma base porque né para quem acha que você deve só codar você está muito enganado tipo por exemplo eu, eu hoje em dia com a experiência que eu tenho eu tento antecipar qual que é o um próximo movimento do mercado tipo ah eu vejo que o Flutter Tá pegando uma atração legal. Então eu começo a trabalhar mais tipo de conteúdo também. E é uma coisa que eu manjo, porque na firma a galera usa também. Então, acho que é legal você não se fechar por uma coisa só, porque quando você se fecha, você está perdendo a oportunidade. Vale a pena olhar um pouquinho de cada coisa. E aí, tem de tudo aqui, ó. Tem documentação, tem o próprio Tech Guide que eu trouxe pra vocês aqui. Tem fluxo de Git, GitHub, erros históricos do CSS. Pô, esse vídeo aqui é muito bom, tá? Fica a dica. Esse vídeo aqui é muito legal. Eu sei que é muito estranho eu elogiar o próprio vídeo, mas é porque realmente eu gostei de fazer e ficou legal. É... Mas enfim, tem vídeo aqui de Websocket para fazer tipo um Pokémon, gente. Enfim, eu preciso muito fazer o vídeo, mas acho que até o momento é isso aí. Então vou parar de compartilhar aqui na tela. E enfim, Brian, se você quiser abrir um tempo para pergunta para galera, gente, fica à vontade aí. Eu vou só tomar minha água, inclusive, hidratem se e tamo junto. Pô, vai, se você quiser falar, manda bala. É... Bom, é, eu tava pensando aqui, você falou sobre estudar e tal. Eu tava pensando, quando, quando você tipo, tá trabalhando assim na empresa e você tá trabalhando com um certo produto, uma certa tecnologia, só que você se interessou por outra, alguma outra coisa assim. Como você decide? Tipo, ah, eu me interessei por algo que é muito diferente da minha carreira agora. Será que eu realmente tento investir nisso ou não? Cara. Que... É um trade-off, tipo assim, o que eu acho que vale a pena é curiosidade, eu, eu gosto muito de fazer Pokédex. Então, tipo, sei lá, sai alguma coisa, eu pego a Poké API e eu tento fazer uma mini Pokédex usando um bagulho que já existe, sabe? Tipo, porque eu ganho tempo e só foco no que precisa fazer, assim. É... Ou então, eu vejo de criar um vídeo pro canal e aí eu uso o próprio vídeo, pra, às vezes, para testar a parada, assim, tipo, isso rolou nesse vídeo aqui, inclusive, sabe? Tipo, tinha saído um bagulho novo eu não ia usar no trampo, mas eu falei, pô, vou ligar a câmera e gravar e vamos que vamos, assim, sabe? Tipo... E eu deixei claro no vídeo, tipo, ó, oh, gente, eu não sei, eu estou abrindo junto com vocês aqui para testar. É... Tem gente que gosta de escrever post de blog e tal. Porque eu acho que o ponto importante é assim: se você quer ver por curiosidade, aceita que você pode esquecer daqui dois meses e tudo bem. Agora, se você quer realmente investir, vamos supor, você quer trabalhar com closure, que é uma linguagem que não é tão usada. Pô, quais empresas usam Clojure? É... E aí você tentar às vezes até se candidatar para uma vaga e fazer o teste e ver como é que é, sabe, tipo. Porque se não é o seu trampo atual e você tá querendo estudar aquela tecnologia ali, beleza, vai, separa um tempo para fazer aquilo ali, mas que não prejudique a sua performance do trampo atual. E se você quiser realmente investir nisso, comece a traçar um plano, tipo, com começo, meio e fim, sabe? Tipo, Pô, Estou estudando agora, mas já vou tentando contato ou testar para alguma vaga, algo do gênero assim. Que eu é o que mais dá jogo, sabe, tipo? Porque. Por exemplo, Rust é uma tecnologia que eu acho muito da hora, mas que eu nunca parei para estudar porque eu sei que vai me tomar um tempo e eu não vou ter retorno nenhum e eu não quero trabalhar com Rust. Então, sei lá, uma hora talvez eu veja, mas ainda hoje não é o momento. Pô, e muito obrigado pelo feedback de vocês. Eu fico muito feliz de ver que vocês curtiram a palestra nesse sábado, 146 h da tarde, onde o motivo principal de vocês estarem aqui é o certificado de horas. Pelo menos eu tentei trazer humor e conteúdo. Eu tenho outra pergunta. Não sei se ninguém quer fazer mais alguma. Manda aí, gente. Ô, oh, gente, é... inclusive, só mandando, eu sou uma máquina de referência, tá? Todos os meus vídeos é um milhão de referência o tempo todo. Oh, fiquei feliz com o comentário do João, tá? Valeu a pena até 100 horas. Então, pô, senti que houve um peso aí, tá? Mas manda aí, ô Brian, qualquer pergunta. É, o Felipe mandou ali. Deixa eu é, tô estudando Java. Qual área você acredita que eu posso focar mais na linguagem? Cara, se você não tem emprego, vai pro back-end, que é sucesso. Aí, se você gosta de explorar outras paradas, tem até, por exemplo, a galera que mexe com jogo, com Unity, outras paradas assim. O único problema é que trabalhar com jogo, metade dos meus amigos que trabalham com jogo passa fome, assim. Porque, tipo, não dá, não dá dinheiro trabalhar com jogo. <laughs> tipo, pelo menos no Brasil a cena é muito pequena. Quem ganha dinheiro quer trabalhar mais tempo e aí tem algumas empresas tipo Dumativa e outras paradas assim. Mas cara, foca em, em tentar uma empresa que já usa Java, tipo. De cabeça agora não vou ter nenhum guia, mas se eu cortar, qual empresa no Brasil? Abre a página de carreiras dela e manda currículo para todas. Uma delas vai te chamar para trocar uma ideia assim, sabe? Eu sei que para front-end tem esse bagulho aqui, ó, que é o Peraí. é o front de BR vagas. E aqui tem um repositório de vagas com várias paradinhas e tal. É, agora, pra back-end, não tem um bagulho de vagas desse assim. É, back-end BR. Ó, tem esse aqui de vagas. ó Pô, e tem vaga para cacete. Tá, beleza, gente o que eu disse. Eu sei sim. Ó, dá pra usar esse aqui de vaga pra back -end e tal. Tem as regras aqui bonitinhas, ó. Tem vaga aberta recente. Eu acho que é isso, tipo. Ih, rapaz, eu tô, eu tô ao vivo ainda? É, eu acho tá. que é eu sou. Só tá sem câmera. Só tô sem agora câmera. voltou, agora voltou. <laughs> Sei lá, falha, no engano, aqui. É, bom, fica a dica aí pra vocês procurarem as paradas. É, aí a Janaina falou aqui, ó, acho que para quem quer ir para mobile é melhor começar com desenvolvimentos nativos como iOS do Android ou começar com React Native ou Flutter. Boa. Oi, A verdade é a seguinte, trampando com React Native, você vai precisar lidar com alguma bucha ou outra de Android e iOS. Isso é um fato. A iOS tem muito menos dev. Então, tipo assim, tem muita empresa dando oportunidade. Acho que o Itaú tava com várias vagas abertas esses tempo também. Um monte de empresa faz uns programas aí. Mas assim, hoje em dia o que eu acho mais, mais safe de ir é estuda alguma dessas soluções mais cross-plataforma, tipo React Native Flutter, sem se aprofundar muito, tipo, só precisa aprender e tentar arrumar um trampo. Porque a maioria das empresas, para cortar custo, usa tecnologia híbrida porque é mais barato. Entre aspas, tá? Eu falo entre aspas porque existe um custo oculto de usar uma tecnologia híbrida que ele, as, as empresas falam pouco assim, mas existe. Então eu acho que vale mais a pena começar. Pelos multiplataforma, e depois você ir ver um pouco dos nativos, e aí tentando pegar, porque, por exemplo, às vezes, para você fazer uma lib, ou botar um player de vídeo, alguma coisa assim, você vai precisar manjar um pouco do um nativo. Por exemplo, para mexer com a parte de notificações no Flutter, até hoje, para fazer post notification, você precisa mexer no nativo, assim, sabe? Então, vai aparecer no seu caminho em algum momento assim. E aí, um bagulho importante é lembrar do lance do T aqui, sabe? Tipo, ó, se a gente pegar aqui, por exemplo, a parte de Flutter. É... Tem a parte de, da linguagem De flutter aqui e tal Mas é importante você procurar um pouco Essa parte do nativo Porque alguma lib que você for usar pode dar alguma merda E você vai precisar lidar e, e Ou manjar um pouco pelo menos na parte do back-end Alguma linguagem aqui, tipo... Eu acho que assim Você não vai ser um full stack Mas saber mexer com HTTP, um banco de dados E alguma forma de fazer front-end Vai te ajudar a arrumar um trampo mais fácil assim. É... Hoje, Leina, foca no que aparecer a vaga. Se a vaga aparecer falando que quer Flutter, você fala eu sei Flutter. Se a vaga aparecer falando que quer React Native, você fala eu sei React Native. Acho que esse é o segredo para arrumar um emprego, assim tipo. É sério, tipo você adapta o currículo de acordo com a vaga. O maior erro da galera é pegar essas plataformas de emprego e mandar o mesmo currículo, porque tipo cada empresa tem uma necessidade específica. Então, se você pesquisar minimamente, você consegue ter um, um, uma vaga mais assertiva para você, sabe tipo. E você consegue ser melhor visto porque está te entrevistando e tudo mais. Pelo menos a minha experiência em 10 anos. Assim, eu não troquei de vários empregos, mas eu já dei bastante consultoria e tudo mais. E normalmente, ajustar o currículo para vaga é o que dá mais certo. Assim. Tipo, faz esses cursos de arrumar LinkedIn. De, de, de... Evita baixar o currículo do LinkedIn. Monta o seu currículo na mão mesmo lá. E aí, um currículo mais socado em Flutter, um currículo mais socado em React Native. E você manda de acordo com a empresa que está interagindo aí. Só cuidado para não mandar o errado, né? Que aí é foda. Aí, pô, aí está se complicando. O é, Consogro, você acha que é falar algo? Então, não é falar algo sem saber. A Janaína foi muito clara. Ela já viu os dois, mas ela está com dúvida do qual focar. Mas ela já viu. Então ela fala, pô, tenho noções de tananã. E aí, assim, eu acho que o mínimo é: mexe com back-end, faz um crude com login com qualquer linguagem é o framework que você está querendo ver ali front-end um crud também aí, com login porque aí, pelo menos o mínimo de qualquer empresa você já viu assim sabe e aí você consegue falar oh, tenho familiaridade não sou especialista mas me viro por exemplo eu não sou especialista em closure mas eu me viro e consigo entregar um projeto e é isso aí sabe tipo tem gente no meu time que manja bem pra caralho. assim mas tipo eu sigo meu coração e faço o laço as assim talvez eu vou demorar mais do que alguém que manja muito mas até aí contratar alguém que manja o que eu sei da empresa também é mais caro. Então, enfim, tem vários problemas ali. Que acho que o ponto é esse, tipo. Por exemplo, o SaaS que eu sabia, e eu vi um dia antes, isso foi verdade. Tipo assim, eu comprei a briga porque eu achei que o SAS era fácil. Eu podia me ferrar e falar que. É... E não aprender rápido assim, sabe? Mas, tipo, é verdade, tipo, esse do SAS ali é um, é um ponto ali. Mas que é isso, tipo, pelo menos tenta fazer alguma coisa. No do SAS, eu realmente não sabia. Mas eu vi que era parecido com o CSS. Aí eu falei, pô, não tem como isso aqui ser um bicho de outro mundo. Mas assim, eu dei um all-in. Eu podia ter me fudido, mas deu certo. É, podem questionar os métodos, mas não os resultados. Ó, o Felipe trouxe um ponto bom ali. Nossa, eu tô com ar aqui porque, pô, tá abafadão. Deixa eu abrir a janela aqui, rapidão, peraí. Sem quebrar. Maluco, estou suando. Vou que mais aqui. Ó. É, eu falei que sabia JS que era parecido com um C a sintaxe para fazer entrevista. Aí, ó, tá vendo? Tipo, é isso. Cara, você só não pode falar que você sabe, sei lá, ISP e falar que é parecido com Java, mas se você tiver o mínimo do bom você sabe, na hora, você vai, sabe? Tipo, é, acho que é muito isso. Por exemplo, quando você começa a programar mais tempo. Você passa a não, você não olha mais a linguagem como a ah, é JavaScript ou Java. Você fala, porra, beleza, tem classe, tem objeto, tem variável, tem função e método. Beleza, eu consigo acordar nisso aqui. Com o tempo você vai vendo que, tipo, não é outra linguagem, tipo, né? Inglês e aramaico ou português, sabe? Tipo. E mesmo, mesmo no idioma, né? Os idiomas eles têm as raízes dele, né? Tem um vídeo do, do, do Fábio Akita, que ele fala da onde vem cada linguagem. E você vê que uma deriva da outra igual, sei lá. O inglês e o, o alemão têm a mesma base de construção de frase. E, e, enfim. E aí, gente, o céu infinito. é infinito. O Eric mandou uma que eu perdi, cadê? Python é uma boa ligada de focar no back ou mais para data science a? Cara, sendo muito sincero, eu conheço poucas empresas, mas isso é a minha bolha, que usam Python no backend. Eu sei que acho que a log usa, mas que eu lembro só. Tipo, não lembro de outro assim. Normalmente eu vejo mais Python para data science. Mas, por exemplo, tem uns projetos novos que dá para você fazer, acho que é o PyFlutter. Você consegue fazer aplicativo com. com. Um... com um Python. É isso aqui. Tem um bagulho que você faz aplicativo com Python. E usa Flutter por debaixo dos panos, mas eu não lembro agora. Mas assim, também não é muita gente que usa, sabe? Tipo, acho que o melhor cenário, assim, vocês terem confiança é abre o backend end vagas aqui. Olha, pô, tem mais vaga de node de, de cadê? É, tem então uma Java aqui, só tem JavaScript? É Java Ó, .NET. vai olhando o que mais tem vaga e vai monta uns crudes, sabe? Tipo assim. É, se você não praticar, vai ser difícil mostrar no dia que você sabe alguma coisa, sabe? Acho que é a melhor coisa que você pode fazer, assim. No LinkedIn, eu sei que tem a tem a Camelu lá no Twitter, que é a Hanna. Twitter.com/ É, pô, ela manda muito bem, no, no, no RH, tipo, tem umas threads dela muito boas aqui, tipo, de dica de, de LinkedIn, dica de entrevista e tal, super recomendo. E o, o trampo dela é muito, ela manda muito bem. Aí acho que é isso. Por exemplo, eu hoje em dia, pô, ah, eu virei, sei lá, developer expert de web. Eu gosto pra de JavaScript, né? Mas, pô, se eu tiver que pagar as contas e eu tiver que trabalhar com Java, irmão, vamos para dentro. Ah, mas você nunca trabalhou com Java. Ah, véio, mas você instalar pacote, criar um projeto e mexer com Spring. Vamos, sabe? Tipo. Com o tempo você vai vendo que a linguagem é mais um detalhe do que um bagulho que te diferencia. Tipo. Não é tipo a sua casa do Harry Potter, sabe? É bem menos assim. Fãs de Harry Potter vão ficar bolados agora. Pô, eu tô pensando, né? Sei lá, se a galera tava na expectativa da palestra ser séria, gente, eu sou irreverente assim o dia inteiro. Se eu não fizer graça, não sou eu. Por exemplo, em reunião no trabalho, eu sempre fico... Eu sou, eu sou aquela pessoa que pega uma frase e fica mandando chat, assim. Aí vai só pipocando no lado, no hangout, e a pessoa que tá mandando, que tá falando, perde a concentração. É... Primeiro emprego, continua procurando. Olha, assim, se o seu emprego paga muito mal e você já tocou uns projetos, porque assim, acho que o mais importante é no seu emprego atual, você ter feito algo que você consegue falar na próxima entrevista. Então, ah, eu fiz um projeto, eu participei da construção de X, eu tenho experiência com não sei o quê. É, a experiência que você tem no emprego vale muito mais do que quanto tempo você fica nele. Porque se você ficar 10 anos fazendo a mesma coisa, foda-se, você ficou 10 anos fazendo a mesma coisa. Agora, se você está sempre fazendo bagulho diferente ou aprendendo uma coisa, no começo vai a trocar, porque você precisa ganhar mais, né? Então, normalmente, é mais fácil ganhar mais trocando de emprego do que ficando na empresa, né? Isso é uma, uma verdade verdadeira, assim. É, por isso que eu falei, tipo assim, escolhe uma pra você focar mais, tipo, Java, JavaScript, .NET, que eu vejo que tem mais vaga assim. Arruma um trampo e aí depois você pode virar o ermitão do Elixir. Alguma coisa assim, Haskell. Que você não dá é um emprego em lugar nenhum. Mas é um ponto importante aí. Zoeira, Brian, mas assim, no Brasil, bem difícil. <laughs> Ó, COBOL dá pra trabalhar com a Accenture. A Accenture que vive contratando as galera de COBOL pra trabalhar no, nos bancos aí. Ó, eu não vou falar de blockchain porque eu não quero entrar em umas polêmicas aqui, tá? Mas enfim. Me recuso. Tem mais, tem mais pontos aí? Se não, qualquer coisa a gente já pode. É um pessoal digitando, mas não sei se é a pergunta. Hora de vender os NFT. Exatamente. Se você, se você comprou, hoje em dia, isso é uma bala de troco. Hein? Só programa em binário. Ai, caraca. Pô, mas, ô, gente, brigadão pelo pelo convite aí. Gostei bastante. Inclusive, obrigado pela interação, porque, pô, eu sinceramente a gente ia ter quatro pessoas aqui no sábado, seis da tarde. Até que eu lembrei que tem o certificado das horas, eu falei, bom, talvez estraga mais gente. Mas, pô, é só isso. Só que eu, o, o, o meu último pedido para vocês é se inscrever lá no canal, porque, pô, fortalece muito a firma. Oh, e uma pergunta muito sincera: vocês estão aqui. Se eu tivesse um Discord do canal para trocar ideia, igual a gente tá aqui. Vocês participariam? Vocês participam do Discord? Minha vez minha, de perguntar para vocês agora. Pô, beleza então. Eu vou, eu vou tentar correr com essa parte aí. Então é o seguinte: eu vou lançar. Eu tá eu tava querendo lançar já faz um tempo já. E eu vou jogar ao longo da próxima semana no Twitter ou no, no YouTube. E aí vocês vê lá e fica de olho aí. Então acho que é isso aí. Você quer mandar um, um palavra-sinais pra, pra alguém? Sei lá, tem que rodar lista de presença para poder ganhar o, alguma coisa aí? É, vai. Tá rodando a lista de presença aí. Quem ficou até agora ganhou a presença. <laughs> Olha aí, ó. Importante. Oh, mas a galera foi consistente. Eu tinha 27 no começo e 32 no final. Ninguém saiu. Caraca, ó, o Pedro desde a quarentena deve, pô, muito massa. Oh, eu acho muito doido, velho. Um monte de gente da quarentena já falando que arrumou um emprego, que tá fazendo não sei o quê. Eu, tipo, caraca, que da hora, velho. Tipo... E foi isso: a quarentena deve era minha noiva aprendendo a programar, né? Deixa eu ver se meu. Meus fones estão descarregando já. Deixa eu botar um pra carregar, porque senão vai dar ruim. Pô, oh, eu aceito certificado de horas, velho. Eu, eu, eu boto no programa que eu participo lá também. Você se vocês puderem mandar, super show. Oh, fechou, fechou. Então, gente. Vou. Parar de compartilhar aqui, então ó, fica aí o meu muito obrigado para vocês. Valeu mesmo de novo! Aí bom descanso é... bebam água com proteínas e exercitem. É isso aí. Esse é o Mário Saúde 2023. Aí <laughs> é. enfim, Ô, gente. fui eu. Não sei agora. Tem uma salinha, não tem salinha, né? É só fechava aqui. Foi isso. É, só fechar. Falou, fechou, fechou. Fui.